comentário sobre um programa que eu uso, que é o Evernote, que alguns de vocês devem conhecer, devem utilizar até, mas uma outra coisa que eu utilizo muito no dia a dia é o Bullet Journal. Bullet Journal é uma espécie de diário ou agenda, mas que é personalizável, então você consegue programar o uso dele para encaixar dentro do que você precisa. No meu caso aqui, o meu tá aqui, eu ainda vou fazer a configuração do mês de agosto agora, que na verdade é uma coisa bem simples. Bom, vou fazer a configuração aqui, depois eu explico. Bom, então eu coloco aqui o ano e o mês, né? O mês e o ano, no caso agosto de 2022. Eu só coloco assim porque às vezes o Bullet Journal atravessa o ano, né? Então às vezes eu tô em dezembro, chega janeiro e eu ainda tô no mês do Bullet Journal. Então é legal ter o ano anotado aqui. E coloco o dia do mês e o dia da semana, tá? Não precisa fazer desse jeito, eu faço assim porque é o jeito mais minimalista possível que tem e é o jeito que o criador faz, eu gosto de seguir o jeito que ele inventou lá, eu gostei, enfim, li o livro, achei que funcionava para mim, estou fazendo assim. Uma outra coisa que eu gosto de fazer aqui é, na segunda página, uma página de tarefas. E o que são essas tarefas? Essas tarefas são aquelas coisas que a gente tem certeza que vão acontecer nesse mês. Ou que você precisa tirar da cabeça, porque você não vai lembrar depois. Então eu coloco aqui uma lista de coisas que me vem à mente que eu preciso fazer, coisas que eu preciso, pessoas que eu preciso contatar, trabalhos que eu sei que são muito importantes. E essa daqui a gente chama de configuração do mês, ou o monthly log, né? Seria o log do mês, que é o que a gente tem a informação, uma visão geral do mês. E depois disso, aí a gente tem o uso diário do Bullet Journal, que seria os dias. Então a gente vai escrevendo, conforme o dia vai passando, a gente vai anotando tudo que vem chegando de informação, o que você precisa realizar naquele dia, informações que chegam de pessoas que entram em contato com você, que te contatam. Então, se tem um lugar que eu sei que vai ter as informações que eu preciso, estão aqui. Depois eu divido elas e separo elas para cada tipo de aplicativo ou de uso ou de aplicação que a gente precisa dar para aquele tipo de atividade. Bom, então um dos trabalhos de hoje é um arranjo para cordas, para gravação, é uma música pop. Eu tenho várias maneiras que eu trabalho, né, com arranjos. Ou eu começo no computador e vou para o iPad, ou eu faço tudo no iPad, ou faço tudo no computador. Depende do tipo de trabalho. Nesse aqui eu vou preparar um mapa da música, então eu vou preparar a cifra da música inteira. Para isso eu vou usar o dórico, que vocês já viram falando aqui no canal. Então eu vou baixar o áudio e vou começar a preparar a parte do mapa ou da cifra da música para entender onde estão as partes, refrão, estrofe, interlúdio, introdução, coda e assim por diante. Então eu abro uma clave de piano e não tem nada aqui, né? Tá zerada. Essa clave aqui tá alguns compassos. Aí a partir daqui eu defino o tom, o andamento, outros detalhes como mudança de compasso, enfim. E qualquer tipo de informação que for necessário para me auxiliar na hora de escrever o arranjo, alguma frase que eu ouvi, opa, o violão faz isso aqui, é legal colocar isso aqui nas cordas junto. Ou o piano tem uma frase, ou a banda tem uma convenção e é legal as cordas acentuarem a convenção. Então todos esses detalhes eu vou fazendo, eu vou anotando agora para me servir como informação para o arranjo. Se não tiver nenhum detalhe relevante, aí eu deixo vazio e na hora de escrever o arranjo eu vou ouvindo e vou percebendo o que é mais interessante naquele momento.
agora, depois de um pouco de procrastinação, é arrumar o estúdio. Tá uma bagunça, tá um caos aqui, porque a gente vai tirando coisas da estante, pegando livro, cabo, carregador, enfim, tudo. Então a gente vai colocar as coisas de volta no lugar para iniciar a nova parte do dia, vamos dizer assim, né? Eu sempre gosto de dividir assim, a partir da tarde é um novo período de trabalho. É geralmente onde eu pego os trabalhos mais complicados, onde eu pego as coisas que são mais criativas, né? Mais escrita mesmo. Então, vamos lá, vamos dar uma arrumada aqui na bagunça. Agora para começar o arranjo. Então o que eu faço? Esse arranjo provavelmente eu vou escrever no dórico. Tanto o Mac quanto o Windows funciona da mesma forma em relação ao dórico. Inclusive o iPad. O iPad também dá para usar o dórico praticamente da mesma forma que você usa no computador. Mas agora eu vou usar o Windows. Depois que eu terminar o arranjo, eu vou mandar ele para o StephPad e vou exportar o áudio com as cordas que eu gosto mais de utilizar. Então vamos lá, vamos pro dórico agora. Agora, o que eu vou fazer é o trabalho que eu sempre faço, que é gerar o áudio para eu conferir o arranjo. Se eu não escrevo direto aqui no StephPad, eu escrevo em outro lugar, geralmente eu passo para cá para eu conferir, eu ouvir. Então vamos fazer isso.
essa série de vlogs. É um teste, eu ainda não sei fazer esse tipo de conteúdo, porque filmar várias partes do trabalho é complicado, porque esses trabalhos são sempre processos longos, né? O arranjo é sempre uma coisa demorada para fazer. Então a gente vai descobrir ainda como que esse formato funciona, mas eu queria mostrar mais para vocês como que é o meu trabalho aqui, né? Como que é produzir arranjos, como que é editar partituras, como que é trabalhar com diferentes programas e como esses programas se conversam, Dolico, Sibelius, Finale, StepPad, trabalhar com Mac, Windows e iPad, que é como eu trabalho aqui. Espero que vocês gostem, amanhã tem mais. Compartilha, deixa o like aí, porque é importante para mim, para eu saber se vocês estão gostando desse conteúdo ou não. Deixa um comentário, sugestão, crítica, fica à vontade. A área de comentários aí é para vocês falar o que quiser mesmo, tá bom? Então, no mais, a gente se vê amanhã.